astral entrou, ó. Já vou colar, hein, pela cabeça. É isso aí, pessoal. Parte do acabamento agora de Chanel. O acabamento é a parte mais importante. Essa pontinha aqui ainda eu vou tirar. Deixar pro final. Era um... ficar demorando a gravação. Tem que ficar no celular, abrir a porta. Ela fica mandando áudio, depois ela fecha a porta. Ela continua mandando áudio, ela liga o carro, ela continua até ela sair. Olha lá, ela não sai daí, entendeu? Tá vendo? Entra no carro, liga e sai, tipo... É mais uma coisa, essa bota aqui com o movimento? Ela fica demorando. Dinheiro não é maneira, você é rápido. Para que se compara.